Olha, Louro, que coisa mais linda esse trio. Essa é muito linda, porque no vídeo não tá vendo. Olha para aqui, que coisa mais linda esse trio. Quando põe a flor, eu tiro da chuva, que eu fico com pena de acabar a flor. Ó, mostra a Valtinho. Viu? Ô, Louro, muito obrigada que as meninas chegou. A caixa chegou, acabei de tirar elas de dentro da caixa agora. Muito obrigado por esse brinde maravilhoso. Tá? Elas vai ficar no meio das outras, linda, maravilhosa. Muito obrigado, que Deus te abençoe. Dá um abraço na noca por mim. É o orquídea da Noca, ó. Mas como é que pega coisa de Chegou baratoaia? agora de tarde. Agora essa orquídea da Noca, ó. Limpei ela, amanhã eu planto.